Olá, meu nome é Rosiane Melo e esta meditação que faremos juntas irá remover as energias negativas, as cargas densas e pesadas, tanto do seu corpo físico quanto do seu corpo energético. Por você ter o poderoso hábito de se cuidar, inscreva-se no canal, porque todos os dias tem meditações novas para te ajudar a ter uma vida mais leve, saudável e feliz. Vamos começar a nossa meditação. Sente-se confortavelmente, mantenha a coluna ereta e relaxada. Leve suavemente seus ombros para trás e mantenha-os relaxados, pesados para baixo. Relaxe seus braços, descanse suas mãos em seu colo, relaxe a testa, o maxilar e feche os olhos. Inale, exale, inale, exale, inale, exale. Volte a respirar em seu ritmo natural. Respire e relaxe, relaxe. Visualize-se andando por um campo, atravessando montanhas. O dia está quente, faz muito calor. Você sente-se pesada, como se carregasse uma carga extra. A uma certa altura, depois de muito caminhar, você encontra um vale. E no centro deste vale, há uma linda cascata. Encantada pela beleza do lugar, você aproxima do vale. E é tomada pela surpresa ao perceber que a cascata é de água luminosa, violeta. Sem pensar duas vezes, você entra nesta cascata e permite que esta luz violeta banhe todo o seu corpo. Permite que essa água violeta limpe o seu corpo físico e energético. E você fica um tempo assim, sendo banhada por esta água luminosa violeta. Sinta o poder de limpeza desta água em seu corpo. Sinta. Quanto mais tempo você fica embaixo d'água, mais leve você sente a sua energia. Sinta esta fonte limpando, levando para longe toda carga densa, toda carga pesada que carregava em seu corpo energético. Sinta estas cargas negativas indo embora, sendo levadas pelas águas desta cascata. Sinta. O som que a cascata faz, o poder energético de sua cor, a presença de seres de luz neste vale permitem que você se sinta cada vez mais leve. Veja como seu corpo está leve. Observe a leveza da sua mente. Você sente-se tão leve que tem a impressão que poderia até mesmo voar. Permita-se vivenciar esta leveza. Sinta-se leve. Sinta.
Agora que você permitiu se livrar das cargas densas que pesavam seu corpo energético, você sai da cascata e resolve andar mais um pouco pelo vale. Assim que começa a andar, nota que todo o vale é tomado por uma névoa luminosa branca. Você sente esta névoa de luz entrando em seu corpo físico, irradiando por cada célula. Na medida que esta luz branca espalha por seu corpo, ela vai dissolvendo e transmutando toda a matéria densa, toda a energia negativa restante em pura luz. Sinta essa luz branca trabalhar em seu corpo físico. Sinta o seu corpo sendo limpo internamente. Sinta. Você anda mais um pouco e percebe que a névoa luminosa começa a diminuir. E à sua frente, você vê um portal também luminoso, dourado. Você sabe que já está com suas energias limpas e transmutadas. Sabe que já deixou toda a carga densa para trás. Então, está pronta para atravessar este portal dourado. Enquanto o atravessa, sente uma poderosa carga de proteção envolver todo o seu corpo. Sente que seus corpos físico e energético estão protegidos por uma cintilante energia dourada. Após finalizar a travessia do portal, você encontra-se no lugar onde começou esta meditação. Você está pronta para se reconectar com o momento presente. Lentamente e com bastante gentileza, mexa sua cabeça, seus ombros, mexa seus braços e pernas, espreguice-se e abra os olhos. Agora que se libertou de toda a carga densa que pesava em seus corpos físico e energético, você está pronta para começar, continuar ou finalizar o seu dia. Sempre que sentir a necessidade de libertar-se das cargas densas, de remover toda a negatividade, volte aqui e faça esta meditação. Se esta prática te ajudou, compartilhe este vídeo para que mais pessoas possam ser beneficiadas com esta limpeza energética. E deixe um comentário ou sugestão. A sua opinião é muito importante. Gratidão por fazer esta meditação comigo. Namastê.